Programa Mais Oportunidades. Apoio Prefeitura de Manaus. O trabalho não para. Domingão, começando agora o programa Mais Oportunidades, eu quero agradecer a você que está ligadinho aqui na tela da TV Norte. Muito obrigado pela sua companhia. E no programa de hoje você vai conhecer histórias de venezuelanos que vieram para Manaus em busca de uma oportunidade. Eles fizeram o Salto, que é um programa oferecido pela Sentep. E graças a esse programa, que é um acelerador de MEIs, eles abriram seus próprios empreendimentos. Vamos te mostrar também histórias de trabalhadores que saíram da informalidade e hoje estão no Shopping Popular Felipe Dal, localizado na zona norte da cidade. Fica comigo que o programa Mais Oportunidades só está começando. Programa Mais Oportunidades está aqui bem no coração da Zona Leste, no bairro São José, na Rua Penetração, conhecida popularmente como a Rua da Feira, para te mostrar o que falta para esses trabalhadores informais. Será que um curso profissionalizante ajudaria? Rapaz, eu fui aluguei um ponto ali, mas o pessoal aumentaram o preço do ponto, entendeu? Aí eu tive que voltar pra cá, eu já tava aqui na lona. Aí, já que eu tô aqui no meu próprio ponto, eu vou meter a cobertura, né? E vim pra debaixo, porque tava pagando R$500 e a mulher aumentou pra 700. Eu meti a cara aqui e aqui eu tô, no meu açaí de novo. Graças a Deus, tô aí. É daqui que tiro o sustento? É daqui que eu tiro o meu sustento, todos os dias, graças a Deus. Amiga, você acha que de repente um curso ajudaria vocês a atraírem mais clientes? Até mesmo para dar instrução de como investir, né? O dinheiro que vocês ganham aqui, ou algo do tipo, iria agregar? Com certeza, iria ajudar demais nós aqui, porque a gente ia aprender como administrar melhor, entendeu? Como fazer o atendimento melhor aos nossos clientes. Essa realidade dos trabalhadores informais vem sendo modificada com a criação das galerias, espaços que atuam na regularização, desenvolvimento e orientação para que os empreendedores tenham mais produtividade econômica. O programa Mais Oportunidades está aqui no Shopping Felipe Dal, que fica na Cidade de Deus, bem na divisa da Zona Norte com a Zona Leste, para conversar com os permissionários e te mostrar a variedade de produtos que você encontra aqui nesse lugar. Opa, volte aqui, eu quero te apresentar a loja My Baby, localizada aqui no maior shopping da Zona Norte, o maior shopping popular, que é o Shopping Felipe Dal, da nossa amiga Rose. Mulher, você antes trabalhava de maneira informal e agora está aqui nesse lugar belíssimo. Exatamente, né? Antes eu trabalhava informalmente, né? Na sala da minha casa, vendia de tudo um pouquinho. Aí criou a ideia assim na minha mente de eu trabalhar com roupa infantil. Gente, coisa boa. Agora, Rose, fala pra gente como é que foi pra você investir, né? Pra você sair, né, da sua casa pra dentro desse shopping aqui, Felipe Dal. Bom, a oportunidade veio, né? E como toda oportunidade, a gente tem que abraçar. Então, eu abracei, estou aqui desde... já vai fazer uns 6 anos. Aproveitei a oportunidade e hoje a gente tá aqui no ramo infantil. Você que atendia de maneira informal, agora está aqui, né? Nesse espaço maravilhoso que você só tem a ganhar e os seus clientes também, na verdade. Com certeza. Aqui é um lugar bem localizado, é um lugar que tem uma mega estrutura, temos também estacionamento para o nosso cliente preparada para isso, para vender. Então ele já sai aqui com sobrancelha, com cabelo e ainda faz suas compras. Olha aí. De 2020 a 2022, a taxa de informalidade no estado se manteve na média de 58%, com poucas variações. Os dados também mostram que o Amazonas tem uma das maiores taxas de trabalhadores por conta própria, com 31%, enquanto a média do país é de 25,6%. E aqui comigo está a Gleice, que saiu, né, de um trabalho de carteira assinada para empreender. E Gleice, por que empreender aqui no Shopping Felipe Dal? Bom, na verdade eu achei legal porque, tipo assim, bastante lojas, né? Aí é uma forma também da gente ter bastante pessoas ao nosso lado, né? Porque hoje as coisas estão tão difíceis, né? Ficar num ponto sozinho, esse negócio muito perigoso. E eu achei assim, com a galeria, assim, muita gente ia ser legal. E
isso, esse lugar aqui, ele superou suas expectativas? Sim. Você sabe que no início as coisas tudo é difícil, né? É um espaço novo, tudo difícil, mas eu, como estou aqui desde o início, eu já tenho a minha clientela, não tenho o que reclamar, graças a Deus. Eu vendo todos os dias, o comércio é assim, um dia a gente vende bem, um dia a gente não vende, um dia a gente vende muito, um dia vende pouco, então eu só agradeço. E para você que busca medicina alternativa, produtos naturais, aqui no Shopping Popular você encontra também. Vi uma oportunidade de vender e mostrar o meu serviço através do tempo que eu conheço há mais de 20 anos produtos naturais e agreguei os meus produtos com outros produtos para estar aqui no Shopping Felipe Dal, para que seja conhecida a minha loja Nato Shopping. Em 2022, a Prefeitura de Manaus deu início à construção da Central do Empreendedor e tem previsão de entrega para o primeiro semestre deste ano. Localizado no Shopping Felipe Dal, na Zona Norte, a central será um espaço focado em potencializar o empreendedorismo em Manaus, por meio de ações semelhantes à que acontecem no Casarão da Inovação Cassina, ampliando a área de atuação, oferecendo mentoria e orientação gratuita para quem quer empreender. A construção da central na Zona Norte descentraliza o serviço e oferece oportunidades aos moradores de outros bairros da cidade. O objetivo da Central do Empreendedor é colocar a independência financeira por meio da oferta de conhecimento acerca de temáticas empresariais. O Shopping Popular recebe melhorias como reforma nos banheiros, pintura. Os permissionários já estão animados com o que já estão vendo da atual administração do espaço. A gente já está vendo a mudança, limpeza, né? O banheiro em reforma. Então, eu acredito que daqui para melhor. Então, isso chama a atenção do cliente. Eu creio que isso aqui é só o começo. Como ela é essa área de empreendedorismo, inovação, e ela trabalha nesse segmento, eu acredito que vai melhorar daqui para frente. Você está assistindo Programa Mais Oportunidades. Apoio Prefeitura de Manaus. O trabalho não para. Já de volta o programa, e olha só, uma pesquisa aponta que cerca de 40 mil venezuelanos estão morando aqui no Amazonas. E, inclusive, esses estrangeiros estão contribuindo de uma maneira direta, de uma maneira efetiva para o fomento do comércio local. E um deles está aqui, ó, o Marcos, da Sabal Assistência Técnica Especializada. Marcos, você está aqui em Manaus já há um ano e meio, tem um filho que já mora aqui há 6 anos, está com seu empreendimento há 8 meses e esse ano resolveu fazer o salto. Exato, eu pude entender, pude aprender como fazer o planejamento financeiro, como entender o mercado, como posicionar meu trabalho, meu negócio no mercado de Manaus especificamente. Ainda contando histórias de pessoas que vieram de outros países, mais especificamente os venezuelanos, estamos aqui no espaço da Ana Morales, ela que já trabalha há 20 anos nesse ramo da gastronomia, mas o salto fez toda a diferença para agregar ainda mais nessa bagagem que você carrega desde a Venezuela, não é verdade, Ana? Eu me sinto muito grata com Manaus, com a prefeitura, pela oportunidade, depois de correr atrás dessa oportunidade de ficar no salto aceleradora por 3 oportunidades. Então, participar do salto acrescentou conhecimentos fundamentais para continuar em esse mundo empreendedor que eu já trazia, ou já estava implementando aqui, e trazia da Venezuela.
A experiência de dos conhecimentos aprendidos em um salto aceleradora são fundamentais, ou foram fundamentais, porque me permitiram ter uma visão mais concreta de meu empreendimento. Tanto assim que eu consegui fazer meu pitch por primeira vez, e isso acrescentou muitíssimo, muito valor para minha empresa, porque lá a gente aprendeu que a gente não ia a um curso, que a gente não ia ver aula, a gente ia a reuniões de negócios. Agora você falou que você apresentou o pitch. Pitch, para quem não sabe, é um projeto que você precisa apresentar ao término do salto. E pitch é esse que você tinha uma certa resistência? Sim. Mas que no final deu tudo certo, graças a Deus. Seria muito bom para nós empreendedores essa ajuda, esse aporte, porque a gente tem muitos projetos, a gente tem muitas ideias que seria magnífico ser abraçada por pessoas que querem ajudar a gente. A sua paixão está aqui na cozinha. Inclusive, eu estou vendo aqui uma variação. Desde salgado típico, né, da Venezuela, esse aqui eu conheço. Esse aqui é do Brasil. A coxinha de frango. A parte do pitch também fala desse carro-chefe, que é a coxinha de frango. No caso, minha coxinha é uma coxinha diferenciada, porque a massa é bem temperada, com verduras e especiarias. Totalmente naturais, sem temperos químicos. A importância de programas como esse, né, que a Centep disponibiliza, que é o Salto. Você participou também de um outro curso, né, das mulheres fortes. Importante, né, para vocês que estão chegando. Sim. E, na verdade, para todo mundo que entra nesse universo do empreendedorismo, não é verdade? O projeto Mulheres Fuertes é um projeto extraordinário para nós mulheres venezolanas, com nós migrantes. Porque além de ajudar a mulher, chefe de família ajuda jovens, aprendizes, e tem outros tipos de projetos com que ajuda os migrantes venezolanos. Então eu poderia falar que eu sou muito grata, como falei no início, com Deus, com Manaus, com o governo, com Hermanitos e com a Centep. Mulher, você tá falando aqui, a água na boca ainda não passou. Quero pedir sua licença, a licença de todo mundo que está nos assistindo, que agora eu vou provar essa... Opa, perdão, já meti a mão, né? Vou provar aqui a coxinha diferenciada, um sabor diferente, onde mistura Venezuela e Brasil. Olha aí o recheio. É que tem bastante recheio. Excelente. Muito bom. Em nome poderoso de Jesus, Senhor. Graças, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fé era tudo que Hilda tinha quando decidiu sair da Venezuela. E todos os dias ela agradece pelas oportunidades que Manaus concedeu a ela e à família. Foi o lugar que abriu as portas para o empreendedorismo. Passaram de repente por internet um donate. Eu falei, donate, isso é donate, vou fazer donate para vender. Claro, não ha sido fácil o caminho, porque isso foi 2021. 2021, 2020, que estávamos em plena pandemia. E então aí comecei, o que eu ia fazer? Não conheço o material, como eu ia fazer um produto diferenciado, o que eu ia fazer? Isso quedou em minha cabeça, em meu coração. Foi então que Hilda conheceu o programa Salto e conseguiu desenvolver o outro lado do empreendedorismo, tendo assim um crescimento em seu negócio. O programa Salto nos ensinou em cada oficina, nos ensinava os módulos, como teníamos que usar as redes sociais, a parte financeira, a parte como teníamos que tratar o cliente, que é o que queria o cliente, todas essas partes que eu não conhecia. Eu quedei assim enamorada, apaixonada com o programa Salto, e eu não perdi nenhum encontro. Assim como os nossos irmãos citaram, Manaus se torna um berço para os empreendedores. Basta acessar o site da Centep e ficar atento aos cursos que são lançados e fazer sua inscrição e alavancar o seu negócio. Confira as vagas de emprego disponíveis pelo Cine Manaus para esta segunda-feira. 15 vagas para atendente de lanchonete, escolaridade, ensino médio completo.
10 vagas para auxiliar de limpeza, vaga exclusiva para pessoa com deficiência, PCD. 10 vagas para garçom, escolaridade ensino médio completo. 5 vagas para vendedor externo, escolaridade ensino médio completo. 4 vagas para auxiliar de cozinha, escolaridade ensino fundamental completo. Você está assistindo Programa Mais Oportunidades. Apoio Prefeitura de Manaus. O trabalho não para. Programa Mais Oportunidades está aqui na Ponta Negra, um dos principais cartões postais da nossa cidade. Obrigado, Bruno. Para falar para você não sobre esse ponto turístico que é bastante conhecido nacionalmente, até mundialmente, mas sim sobre mais uma opção de lazer que ganhamos, a Casa de Praia Zezinho Correia. O programa Mais Oportunidades está aqui na Casa de Praia Zezinho Correia, em homenagem ao grande artista amazonense. Esse lugar, que foi entregue oficialmente na última segunda-feira, recebeu grandes atrações. Vários artistas amazonenses se apresentaram nesse palco, além do cover do Renato Russo e o artista Frejá. A inauguração do novo espaço contou com mais de 3 mil pessoas presentes, que cantaram, dançaram, se divertiram. A Casa de Praia é a primeira grande reabilitação de um antigo prédio abandonado e deteriorado há mais de 20 anos. O local foi transformado em uma obra de reconversão da atual gestão municipal, seguindo uma tendência no Brasil e no mundo. Convertido em um espaço multiuso, com foco no lazer, turismo, negócios, artesanato, gastronomia, a Casa de Praia Zezinho Correia tem uma área construída de 1.650 metros quadrados, incluindo administração, banheiros, playgrounds, que Bianca Souza está aproveitando na companhia das suas 3 filhas. Já está sendo ótimo esse espaço para mim, graças a Deus. Hoje eu aproveitei, porque hoje elas não tiveram aula, né? E eu achava até que era pago, mas é gratuito. E eu vim dar uma voltinha com elas para se divertirem um pouco, né? Fotografar também, e o espaço é maravilhoso. Espaço infantil aqui, o playground, o que mais te chamou a atenção? Visual, lojas? Visual, lojas, esse balanço aí de flores, que a gente consegue bater umas fotos assim incríveis. E o espaço todo, é um espaço bem completo. Quem está visitando o local é só elogios. Tá muito bonito, né, meu filho? Tá bonito? Tá muito bonito mesmo. Tô vendo, é a primeira vez que eu tô vindo aqui. Tô achando o lugar bem bonito. Acho que as pinturas, como foi feita, e o palco, que é como se fosse alguma coisa de atração ali no meio. Foi uma coisa que me chamou bastante atenção. O lugar conta ainda com 4 operações de lanchonetes, palco, áreas de convivência, área para exposição de artesanato e restaurante. É um ambiente climatizado, né, bem descontraído, onde todo restaurante você tem uma vista privilegiada, né, no vidro. Um ambiente para toda a família, né, onde você vai ter um bom atendimento, uma boa comida, uma boa gastronomia e uma carta de drinks excelente. Você está falando muito de gastronomia, e qual é o carro-chefe? Olha, hoje nós temos uma excelente carne de sol, picanha, temos massa, frutos do mar. A gente atende todos os gostos no restaurante. A nossa carta de drink foi muito bem elaborada, com mais de 30 tipos de drinks, inclusive drinks autorais também. Você pode estar encontrando espumantes, vinhos e nossos pratos, que fizemos para agradar todo tipo de público, né? Claro que eu estou aproveitando esse momento, que eu estou nesse ambiente super aconchegante e com essa vista para o Rio Negro, para desfrutar de um dos pratos mais solicitados aqui da casa. Aqui do meu lado direito está o Thiago. Thiago, explica pra gente que prato específico e suculento é esse. Bom, é o pirarucu caboclo. O pirarucu caboclo é um prato que nós fizemos uma junção entre a culinária amazônica e a culinária francesa. Juntamos o útil ao agradável. Colocamos um pirarucu recheado com queijo coalho grelhado e banana frita. E servimos com arroz piemontese.
E essa combinação deu super certo, os clientes estão satisfeitos. Graças a Deus, né? Agora eu quero pedir licença de vocês, que eu não sou bobo nem nada, vou aproveitar esse prato que está com uma cara ótima. Licença. Bom apetite. Muito bom. Excelente. O projeto da Casa de Praia Zezinho Correia foi pensado de ponta a ponta para ser acessível a qualquer pessoa por intermédio de rampas e plataformas elevatórias. Imagina trabalhar admirando esse visual. É o caso do Gleivson Silva. É maravilhoso trabalhar com essa vista maravilhosa, todos os dias contemplando pessoas bonitas, né, que nossa Manaus tem. E todos os dias trabalhar aqui é muito gratificante. Reunir os amigos para conversar, tomar um café da tarde, apreciar esse visual. É o que fez o Gabriel e a sua turma de amigos do trabalho. É um cafezinho pós-trabalho. É um cafezinho pós-trabalho. E o que vocês estão achando desse ambiente, desse lugar que foi revitalizado depois de 20 anos de Amodono? Cara, o ambiente é muito bom, muito agradável, muito familiar mesmo. Vale a pena trazer a família e os amigos para cá. É, o café da tarde com os amigos é delicioso. Agora, com essa vista, fica ainda melhor? Com certeza. Endorfina aqui. A nossa amiga aqui te filmando? Não. Sim. São os bastidores. O que você tá achando do lugar? Cara, aqui é muito legal, apesar do calor, né? Que a gente é muito guerreiro, na verdade. Porque essa hora, tomar um cafezinho bem quente... Mas na companhia dos amigos é tudo muito legal, vale muito a pena. Isso que o Manauara gosta, né? Exato. Calor, amizade, é isso. E uma vista dessa. Com certeza, vale a pena. Não tem jeito, é unânime. Todos os frequentadores só exaltam a Casa de Praia Zezinho Correia, um lugar instagramável. Todos os ângulos aqui é um excelente ângulo para fazer uma foto com a pessoa que você gosta, na verdade, amigo? Sim, com certeza. É a primeira vez sua aqui no lugar? Sim, é a primeira vez que a gente tá vindo aqui. Você tá gostando? Sim, eu achei bem interessante o ambiente, bem limpo. O visual, né? Sim, tá. São cores bem tranquilas, assim, de... É um ambiente bem tranquilo, né? E você tá gostando? Sim, a gente tava falando sobre a arquitetura aqui do local, tipo... tentando ver o que eles queriam passar com essa arquitetura, sabe? Tipo, esses tons mais neutros, um aconchego, e ali parece uma área mais urbana, justamente por causa daquele grafite ali e tal, a gente tava falando sobre isso. Você estuda nessa área de arquitetura ou foi que, de fato, foi que o local te passou isso? Foi o que me passou mesmo. Então o lugar tá aprovado pra quem, sim, de repente tá em casa não assistindo? Bonito, sim, com certeza. Ótimo pra vir em casal. Sim. Casal, com a família, todo mundo. A Casa de Praia Zezinho Corrêa, de fato, é um lugar instagramável, não é verdade, Thaís? Com certeza, é um lugar muito agradável, bonito, aconchegante e as fotos ficam maravilhosas. Com esse sol, com essa vista, ajuda bastante, não é verdade? Com certeza. O cenário em si combina, é alto astral, tudo maravilhoso. Então, você indica para quem está em casa nos assistindo a... conhecer esse lugar. Venham conhecer, vocês não vão se arrepender, é um lugar maravilhoso. Ah, eu achei incrível, um lugar lindo, não deixamos nada a desejar para nenhum dos estados brasileiros, né, do Brasil, e a gente que viaja, que sabe como é, aqui realmente ficou um espaço muito bonito, gostei, privilegiado, de frente para o nosso rio, não é? É uma das nossas belezas naturais incríveis. Poucos estados têm isso que a gente tem aqui, a gente precisa valorizar. Eu achei incrível, foi uma ótima iniciativa do nosso prefeito, deu tudo certo. Vai ser um sucesso com certeza, e com certeza vai ser muito, muito, muito visitado. Agora, Ana, e o que mais te chamou a atenção nesse lugar? Ai, gente, essa paisagem, esse sol de fim de tarde, né? Essa visão pro rio, é lindo, eu achei tudo lindo, pra mim tá tudo perfeito. É incrível como foi feito tudo, como foi a logística, né? Foi tudo muito bonito, muito bem planejado, eu achei lindo, tá tudo perfeito. O local funciona todos os dias, de 8 às 22 horas, com entrada gratuita. Reúna a família, amigos, prepare a câmera fotográfica e venha desfrutar desse ambiente incrível.
Programa Mais Oportunidades. Apoio Prefeitura de Manaus. O trabalho não para.